Carinha de Anjo. Eu só queria dizer que eu tô me sentindo melhor fazendo a Fada Madrinha. Não tô nem ligando que a Frida tá fazendo a Cinderela. A peça de teatro dá o que falar. Será que eu posso fazer a madraça ao invés de um dos pássaros? E as meninas provocam. Sabia que um dia as dos sete teriam que me aplaudir. Vai sonhando, vai. E se prepara, porque a madraça não gosta da Cinderela. Carinha de Anjo. Nesta segunda, 8:30 da noite, no SBT.